Tem bem uns 2 anos que eu tô tentando dormir, esse bexiguete não para de roncar. Mas pera aí que eu já sei o que eu vou fazer. Eu não tô acreditando nisso, não. Acorda, filho da peste! Armário, homem, que brutalidade é essa? O que foi agora, hein? Você aí, roncando feito a rapariga e não me deixa dormir. Eu até pararia de roncar, né, homem? Mas eu tô dormindo, como é que eu vou saber? Se tu continuar roncando, eu enfio uma meia goela abaixo, vice. Eu vou ter que enfiar uma meia na boca desse lazareto mesmo, é? Ah, é o jeito. Pronto, ronca agora, seu Zé Ruela. Ai, agora eu posso dormir sem aperreio e descansar minha beleza. Que é isso? Acho que fita vai resolver. Bem melhor. Ai, vou dormir agora. Não! 2000 anos depois. Bom dia e vá se lascar. Ai, eita porra! Jim, agora arrumei a solução pra você dormir sossegado sem aperreio. Comprei 2 tapa-ouvidos. Finalmente fez algo que preste. Oxi.